Pessoal, eu sou Rimida, sejam bem-vindos para mais um vídeo. E hoje eu tô aqui pra mostrar meu novo mapa pra vocês e ensinar uma variedade incrível de bugs. Primeiro bug, como vocês podem ver, o mapa tá cheio de estrelas. E eu botei estrelas pela ilha toda. Isso deixa impossível consiga passar. Ou seja, você não consegue passar. Você não consegue passar. Mas olha só, se você pegar um pinball, deixar ele no muito forte, no máximo a força de repulsão dele. E aí você pegar uma prancha, por exemplo, né? Novas, olha só, você consegue passar no LOL. Você consegue passar no LOL. Consigo passar. Tá vendo? Então vamos, né? Vamos nessa! Vou entrar na nossa ilha novamente. Tá? Se vocês querem pegar os itens que não tem no modo criativo, entendeu? Aí é só vocês pegarem o bairro Amidas, que agora tem no inventário do mundo criativo e pegar os seguintes itens: rifle de assalto com mira, rifle de caça azul e uma SMG de disparo rápido. Você vai vir em qualquer lugar, tipo, você quer trollar seus amigos falando que é uma arma comum. Aí quando você mostra pra eles, não é, né? Olha só, essa é a arma, essa é a arma e essa é a arma. Você como vai com a Midas, você ganha um Scar de brinde e você ganha as armas melhoradas. Então, rifle de caça aqui no vídeo, tá? Espero que vocês tenham gostado, deixe seu like. E esses são, acho que foram 3, 4 bugs, tá? Os melhores que eu já encontrei. Então, eu espero que vocês tenham gostado. Tchau, tchau. E deixe seu like.